A orientação está sendo passada aqui, né? Opa, bom dia, Neu. Bom dia. Qual que é a orientação que está sendo A repassada? orientação aqui, as mulheres respeitar os critérios da pescaria, né? E fazer uma boa pescaria, né, Ney? Se Deus quiser, vai dar certo. Minha mulher tá participando aqui, as meninas aqui, vai dar certo, se Deus quiser, Ney. Você é o piloteiro? Eu sou o comandante da prefeitura. Né? Ah, tá certo. Beleza. E aí, meninas, como é que tá a expectativa de vocês? Ô Ney, esse é o terceiro ano que eu participo, o segundo das mulheres, né? Mas assim, pra mim é uma satisfação que continue assim, fazendo esse evento maravilhoso. Pra mim é maravilhoso, assim, não tem o que falar. É gratificante poder estar participando. Só alegria. Ok, boa sorte então. Hein? Muito obrigada. Aí, ó, as companheiras ali abandonaram o barco já aqui, ó. E aí, como é que tá a expectativa aí, Paloma? A expectativa está muito boa. Quero parabenizar inicialmente ao Elvis pela organização, a Secretaria de Turismo, a Secretaria de Cultura e a Prefeitura que vem organizando esse evento, né, o Neuel, que é um evento que fomenta o turismo, dá um destaque para as mulheres que gostam de pescaria também. Então, parabéns a todo mundo da organização e parabéns a todos os participantes. Paloma, nós que moramos aqui, a gente fica feliz de ver a cidade movimentada, assim, recebendo pessoas, né, para conhecer a nossa cidade. E assim, além de receber, a gente fomenta o turismo na nossa cidade, né? O potencial turístico da nossa cidade é gigantesco. Não tem só as nossas embarcações, mas tem embarcações de outras cidades. Então, assim, fomenta muito o turismo e o financeiro do nosso município. Valeu, obrigado. Viu? Show de bola, isso aí. Bom dia, tudo bem com você? Como é que é o seu nome? Neuza Cristina. E aí, o que que você pode falar desse momento? Vai começar agora o Festival de Pesca, né? E você já está aí pronta, preparada. O que que você pode dizer desse evento? É um evento muito bonito, né? Para reunir, se divertir com as mulheres, né? E é muito bom o dia inteiro passar com as mulheres aqui. Além de tudo, é uma diversão, né? É, Você é pescadora mesmo ou você está indo para se aventurar? pra brincar mesmo, só para brincar mesmo. Valeu, obrigado, boa sorte para você. Olha aí, pessoal, ó. Nós estamos aqui na praia. Ó, o Leandro Sala. Ô, Leandro, chega aí. Vamos bater um papo aqui, falarinos. Bom dia, meu irmão. Bom dia, Ney. Bom dia, meu irmão. Tudo bem? E aí, você é piloteiro? O que que você vai fazer hoje aqui? Piloteiro é piloteiro profissional. Olha só. Eu só tô sonhando o seguinte, o piloteiro pode nem pegar na vara. Minha preocupação é se der vontade de fazer xixi. Mas aí, Ney, cara, que evento legal, bacana. Eu acho que isso aí é alegria, né? Contagia só pelo evento. Em si só, a pessoa já chega aqui com outro nível, com outro estímulo. Isso é muito gratificante, a administração está de parabéns mesmo. Está sendo 3 torneios, né? Coisa inédita aqui no nosso município. Verdade. E aos pouquinhos a gente vai vendo como que é bom fazer o bem, que o bem vem. e o bacana, né, Leandro, que divulga a nossa cidade, né? Tem muita gente de fora visitando. Correto, Ney, correto. Eu estive participando lá em Luciara, em São Félix. Olha, a nossa cidade, parece ser um pouquinho mais pequena, tudo, mas está de parabéns pela organização. Muito bom mesmo. Valeu, obrigado, Leandro. Valeu, Ney. Boa sorte. Isso aí, pessoal. Bora. Oi, vem cá. Como é que é o seu nome? Heloísa. Heloísa. Você tem quantos anos, Heloísa? Eu tenho 11 anos. E você já está preparada para poder participar dessa competição? É eu que vou ganhar, ué. Ah, bacana. E você é pescadora mesmo? Eu sou. Ou você hoje está só se aventurando aqui? Não, eu pesco faz muito tempo. É? Você mora aqui em Nova Chavantina? Sim. Você é filha de quem? Do Fábio e da Elisângela. Certo. Ah, bacana. E olha só, como é que é o nome da sua equipe? Tem um nome, não? Piraju. Piraju. Quem tá dando todas as coordenadas ali é sua mãe, né? Sim. Então tá bom, Heloísa. Boa sorte pra você. Tá feliz de participar Eu desse tô. evento? Sim. Então, boa sorte pra você. Obrigada. Valeu. Isso aí. E aí, mamãe da Heloísa, tudo bem? Tudo, bom dia. Bom dia. Como é que é pra você participar desse evento? Muito bom, eu participo todo ano. Todo ano eu participei do Luiz da Forte Pesca, do festival com os homens também. Todo ano nós participamos. É muito bom. E hoje na companhia aí da Heloísa. Da Heloísa, minha filha, nós estamos muito felizes por participar. Esse é um Vai evento, ser todo ano. esse é um evento bacana que divulga a nossa Demais, cidade, né? Muito. Nossa cidade é muito linda, o rio nosso é maravilhoso. Eu moro na beira do rio, meu quintal é o rio. Valeu, obrigado, viu? De nada.